É trabalhoso pra manter isso tudo, mas vale muito a pena. E vem comigo acompanhar tudo que eu colhi no dia.
Ah, de novo esse cara, mano. Na roça. Já comecei colhendo a rúcula e levei ela pra dentro de... Caraca, mano.
Tira, mano. Finalmente, cara. Finalmente, né, meu? Thank you.